Alô? Qual José? José Roberto ou José Adão? É da residência dele. Não, não, tô falando com o filho dele. É José Roberto. Tudo. Eva Terezinha? Eva Terezinha? Oh, não conheço por esse nome. É ele. Ué, Eva Terezinha? Eu posso passar o um recado pra ele, então. Tá. Tá, o que que vocês querem? Cabenoite? Tá, Benoite de Alvorada. Tá, tá bom. Obrigado. Ó.